são de dois cunhados, sendo que um cunhado mora aqui, as duas têm documento de morador da casa. É tudo roubo, né? Essa não. Só que a princípio, vamos deixar ela aqui, ela vai ter lá no seu interior. Mas o multiúnico aqui, ó, que melhor deixar separado. Eu tô falando. Ele usou, né, chefe? Então dá uma ideia aqui no dele. Fazer televisão assim embaixo, fazer ração no poste, já ração no poste, são duas motos, uma por outra roubo, a outra não tem placa, só no chassi, tá?